Olá, meu nome é Odete, eu sou da página Cariocarte e hoje, em parceria com a Delícia do Palioto, vamos para mais uma aulinha aqui no canal. Então, vou fazer com vocês hoje o gabarito janelinha do tempo mais dois estênceis. Ele vem dois estênceis que é para te ajudar, né, na confecção da sua janelinha do tempo, tá? Então, esse gabarito ele é composto por duas partes, duas placas. Essa aqui é a placa da janela, né? Aqui o círculo, que é a base da previsão do tempo. Aí aqui tem o sol grande, o sol G, o sol P, o círculo do sol P, o círculo do sol G, o raio e as nuvens, tá? Então, para fazer, vamos começar pela janelinha. A janelinha eu vou riscar com vocês, tá bom? Então, vamos lá. Vou pegar um EVA. Eu estou fazendo com o EVA bege, tá? Fazendo com o EVA bege. Aí, eu vou pegar um lápis, para quem não enxerga, mas pode ser uma caneta igual essa aqui, que não tem carga. Um agulhão, tá? Eu vou fazer com a caneta sem carga. Ó, vou passar em toda a volta da minha janela. Tá? Aqui dentro também, aqui vai ser vazado, né? O coraçãozinho também será vazado. Aí, aqui uma parte importante. Aqui no gabarito, você vê uma, duas, três linhas. Aqui também, um de cada lado da janela. Esse é o detalhe da janela. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou acompanhar essa linha e vou fazer aqui um risquinho aqui, um aqui e um aqui. Vou pegar aqui o mesmo lugar, vou fazer um risquinho aqui, outro aqui, outro aqui. Que é pra gente poder fazer essa linha do tamanho certinho, tá bom? E aqui já tem mostra o detalhe. Então, vamos lá, nos dois lados. Ó. Tá? Feito isso, eu tiro a minha janela. Pode ser usando o gabarito como régua, ou então com a régua mesmo, ó. Eu já vou colocar aqui no lugarzinho certinho, ó. E vou fazer o primeiro risco aqui. O segundo risco aqui. E o terceiro risco aqui. Tá vendo? Já fiz a parte da minha janela. O detalhe, vou aqui a mesma coisa. Por isso que é bom você colocar os dois tracinhos de cada lado, né? Os tracinhos, que para poder te orientar, para ficar do tamanho certinho. Que aí depois você vai recortar, não vai aparecer que você fez isso do lado. Tá? Feito isso, agora nós vamos recortar. Pega uma tesoura. Vou pegar aqui uma tesoura. Essa tesoura também você encontra no site. Lembrando que o site para adquirir os gabaritos é o www.ateliefabipalioto.com.br, tá? Lá, além dos gabaritos, você encontra muitos materiais para facilitar o seu artesanato. Tá bom? Então, ó, você vai recortar, é bem simplesinho. Tá vendo? Bem tranquilo. Deixa eu até mostrar a linha para vocês, como eu falei. Deixa eu só tirar essa pontinha aqui. Ó, desse jeitinho, tá vendo? Eu botei. Tá? Aqui a linha aqui, linha aqui. Tá bom? E vou recortar aqui. Vou recortar só essa com vocês, porque o resto já trouxe tudo recortadinho. Então, vamos aqui, ó. Bem, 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 bem tranquilo. Corto aqui. Também a mesma coisa. E eu vou tirar. Aqui no meio, você pode passar
o estilete, ou fazer igual eu fiz. Dou um cortinho, não cortei aqui no meio, porque esse aqui é um pedaço que não dá pra fazer outras coisas. É bem grande, tá? Por isso que eu não dei o talho no meio, porque dá pra fazer com esse pedaço rostinho, né? Então, a gente tem que aproveitar tudo. Aí, aqui você vai vazar, que ela é vazada. Vendo? Vem aqui agora, corta aquele pedacinho. Pronto. Prontinho. Agora nós temos que vazar o coração, né? Que você encontra aqui. Então, para esse, nós vamos usar o estilete de precisão. Então, vai pegar aqui e você vai fazer o movimento. Vendo? Só vai rodando só o EVA. Cuidado para não machucar. Aqui ficou uma beiradinha, eu vou tirar essa beiradinha. Depois, se ficar algumas rebarbas, se quiser cortar com a tesoura, pode cortar. Mas fica bom com o estilete. Mesma coisa agora desse lado. Essa aqui. Aí vai trazendo o EVA para fazer a volta. Aí você corta o restante. Ficou pronto. Eu vou só tirar essa rebarbinha. Esse estilete é muito bom, gente. Você encontra lá no site também, tá? Então, ó, já tá pronta a nossa. Agora eu vou pegar uma folha de papel que nós vamos sombrear a nossa janela. Mas antes, vou pegar uma caneta. Uma caneta. Canetinha. E eu vou fazer a voltinha que tem aqui, ó. Tá vendo? Ele tem esse movimento aqui. E aí eu vou fazer com a caneta. Que aí depois eu vou só passar o. Aqui é a mesma coisa. Aqui é o movimento da janela, né? Depois é só passar o lápis. Lápis, o giz pastel. Então, deixa eu botar aqui, aqui também nessas coisas aqui que a gente fez a linhazinha. A gente vai passar também a caneta, que é pra firmar, né? Podia passar o lápis, se vocês quiserem também, tá? Eu já tô com a caneta aqui na mão, vamos de caneta. Fechou. E agora vamos sombrear. Então, para sombrear, eu vou pegar o giz em gel. Eu vou usar os tons tradicionais. Esse giz Mega Gel Color. Ele tem lá no site. Eu vou usar o marronzinho, que tem cheirinho de chocolate. Então, vou pegar aqui, ó. Passar e vou. Aí, tá vendo? Vou fazer o movimento.
Aí a janela também, gente, vocês fazem da cor que vocês quiserem, né? Se quiserem uma janela colorida, né? Pode fazer. Eu quero a minha assim, cor de madeira mesmo. Que eu vou deixar que vai brilhar aqui nela, vai ser a previsão do tempo, né? E de novo, ó. Ah, não fica nem o tanto que fazer, peraí. Coração, que é o detalhe da nossa janela. Aqui também, ó. E vamos quase terminando, porque as outras partes já estão sobreadas e por isso que eu quis fazer assim com vocês. Se vocês não forem colocar ela em nenhuma base, aí o melhor vocês fazerem ela com EVA de 3 milímetros, né? 4 milímetros. Mas se vocês forem colocar ali alguma base de 2 milímetros, dá tranquilo, tá? Então, ó, nossa janelinha tá pronta. O que que nós vamos fazer agora? Vamos fazer uma luzinha seca nela, né? Então, vou pegar meu vidrinho aqui. Vou colocar um pouco de tinta. Essa tinta é tinta óleo branca. Vou pegar meu pincel. Passar aqui e vamos só para poder dar uma luzinha aqui. Que eu vou passar, mas não vai ter nem muita coisa porque eu vou ainda enfeitar aqui essa janela, tá bom? Só assim mesmo. E tá assim já enfeitadinha, tá bom? Então agora vamos para a janela, já tá pronta, mais ou menos. Depois eu vou terminar de montar com vocês ela aqui. Vamos para a parte do tempo aqui. Então, para isso nós vamos precisar de quatro círculos, quatro não, cinco círculos desse. Aí vai ser um desse. Aí nós vamos precisar um desse, dois raios, duas brancas, duas nuvens azuis escuras e quatro nuvens cinza. Tá bom? Duas nuvens brancas, duas azuis escuras, quatro cinzas, dois raios que estão aqui, os dois sol, o P e o G, as duas bolotas também, e esse aqui são cinco. Então, já vou deixá-las aqui, nós vamos começar por essa. Então, eu vou mostrar como eu vou montar. Tá bom? Esqueceu o gabarito. Janela do tempo, tá? Então vamos lá. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos começar a montar essa parte. Então, para esse aqui, o que que eu fiz? Eu coloquei uma fitinha, ó, vou mostrar aqui como eu fiz, tá vendo? Uma fitinha para ficar pendurada as faixinhas, né? Lá na as plaquinhas lá na janela. Então, o que que eu fiz? Eu peguei com o mesmo tom do EVA, eu cortei
um coração para fazer um acabamento bonitinho, para colar a fita atrás. Tá? Aí eu peguei o furador, aquele furador, aí eu usei a fita, essa fita também você encontra lá no ateliê, pegando dela 8 centímetros dela. Guarda aqui. Que é pra fazer. Que eu vou fazer antes? Eu vou pegar ela e vou dobrar assim, ó, pra me marcar o meio, onde vai ser colada a minha fita, tá? Dobrei. Vou colocar aqui, ó. Vou pegar a cola. E vou passar a cola aqui no coraçãozinho. E vou colar aqui. Isso já estou fazendo o acabamento, tá? E agora eu vou fazer o que eu tenho que fazer com o meu. Então, agora aqui eu vou sombrear. Para sombrear, eu sombrei as minhas plaquinhas aqui com azul, com giz em gel azul. Só que eu usei o giz em gel azul cores metálicas, que eu usei esse azul mais forte, tá? Então, eu vou pegar ele e vou sombrear. Assim, ó, e é bem rapidinho. Vendo? Olha. Vendo? Já fiz a minha janela, a minha parte azulzinha aqui, tá? Aí, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos sombrear a parte aqui do solzinho logo. O solzinho eu vou usar laranja, tanto no amarelo, quanto no laranja mesmo. Aí, é o laranja das cores tradicionais, tá bom? Vou pegar aqui, ó. Vendo? Bem rapidinho. Eu tô sombreando um com vocês, pra vocês verem como ficou a sombreia direitinho. Os outros já vão estar tudo já ajeitadinho. Tá bom? Ó. Vou vir com um círculo, né, do sol e vou... E vou rodando. Prontinho, já tá pronto aqui. Separei ele aqui. E agora, o que que eu vou fazer? Vou fazer o rostinho do sol antes de eu montar ele, né? Então, vou pegar aqui a parte aqui do... Eu vou usar um marcador de expressão, esse aqui, que é o Kawaii. Não, Kawaii não, esse aqui é os olhos fechados, viu, gente? Eu vou usar o Kawaii, mas eu decidi que eu vou usar os olhos fechados. Aí, eu vou pegar aqui, vou escolher qual é o olho, o olhinho que eu quero colocar, né? Eu já escolhi, será esse. E vou fazer. Aí, eu vou pegar a mesma canetinha marrom que eu desenhei. E vou fazer, que eu levei lá na janelinha, e vou fazer o contorno dele aqui, ó. Eu puxo pra cá. Aqui. Esse marcador de olho fechado, ele vem dois tamanhos, P e o G, tá bom? Então, ó. Assim. Aí, agora você termina de completar. Tá vendo? Ficou assim. Olha que lindo. Aí, agora nós vamos colar, ó. Tá vendo? Ele vem dois tamanhos. O P e o G. Tá? O G é bem grandão, ó, gente. Dá pra colocar em rosto de boneca maiores. E o P, rostinho pequeno.
Vou colocar ele aqui. Então, esse é o marcador de expressão, olhos fechados. Aí, o que que eu vou fazer agora? Vou colar ele primeiro. Só um pinguinho de cola. Colei. Vou fazer o nariz. Aí, o nariz você pode fazer como você quiser. Eu vou botar só uma voltinha assim. Vou colocar um sorriso de lado. Sobrancelha, tá? Aí agora eu vou fazer o quê? A bochechinha. Pra bochechinha, eu vou utilizar o rosa. Que já tá, o pincel já tá sujo meu de rosa. Eu vou aproveitar e vou fazer aqui. Aí agora eu vou fazer a luz aqui no sol, tá bom? Então, ó, pra luz eu vou pegar a tinta óleo. Vou fazer só aqui, ó. Puxando para fora. Vendo? Puxando para fora. Ficou assim. Aí aqui também eu vou passar um pouquinho do rosa aqui, né? No nosso solzinho. E vamos deixar, vamos colar ele agora aqui, ó. Vendo o sol, tá aqui, então nós vamos colar ele. Você pode passar pouca cola e depois vocês vão e conferem, né, pra ver se vai tá bem coladinho, tá? Ó, já tá aqui o solzinho. Aí nós vamos fazer agora, o tempo tá nublado. Né? Vamos de tempo nublado. Então, vamos lá. O tempo nublado, ele é as duas nuvens e o sol. Vou pegar aqui, já tá aqui as nuvens soltas aqui. Então, vou botar o sol. As nuvens daqui são as nuvens branquinhas, tá bom? Cadê o círculo do sol? Então, o que nós vamos fazer? Ó? Vamos ver aqui, ó. Pra ficar na retinha. Nós vamos colocar o sol primeiro. E depois nós vamos colocar a nuvem. Tá bom? Porque o sol vai estar escondido nas nuvens. Então, nós vamos botar aqui o sol. Vou colar ele. Aí, nesse aqui, eu não vou fazer carinha. Tá? Só no sol lá sorrindo. O dia ensolarado. Gente, isso aqui é uma coisa que tem muita saída, tá bom? Aí é bom que nem você já tem, já faz tudo do mesmo tamanho. Já pode fazer uma produção bastante, né? Aí facilita a vida de todo mundo. E nós vamos colar uma em cima da outra, uma nuvem em cima da outra. Porque o tempo tá nublado. Aí, se você quiser, por um acaso, depois escrever embaixo, nublado, também você pode, tá? Tá nublado. Aí depois do nublado, nós vamos para o tempo chuvoso. Vamos para o tempo chuvoso. O chuvoso é esse. Aí para o chuvoso, nós vamos usar o estêncil que vem acompanhando. Olha só para vocês verem como o ateliê Fabi Paliotto, ele pensa bem nos clientes. Olha aqui como é que foi feito. E já foi feito o estêncil no formato do círculo. Que aí você já tem um encaixe perfeito, como você vai fazer suas gotas de chuva, entendeu? Então, você pegou aqui, ó, já deu um encaixe certinho. Você vai segurar e vai pintar, tá? Aí você pode usar
a tinta óleo ou, igual vou usar aqui, a tinta PVA. Aí eu vou molhar aqui a minha esponjinha. Vou pegar aqui o meu vidro e vou bater para tirar o excesso, tá bom? Para não fazer muita sujeira. Seguro e vou fazer assim, ó. Vou puxando, ó. Tá vendo? Segura e vai puxando. Aqui de novo, abasteço, tiro o excesso e vou segurando. Vendo? E vou segurando e vou colocar no fio para ver se foi tudo para até lugar. Tiro aqui para não sujar. Ó, e vou levantar. Aí, tá vendo? Aí depois você vai, passa um paninho, um lencinho umedecido, já fica bom. Ó, como é que ficou as nuvens. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar essas nuvens e vou colar aqui, ó. As nuvens eu sombrei de preto e fiz eu fiz a luz branca. Tá bom? Aí, vocês podem colocá-la do jeito que vocês quiserem. Vou botar uma mais pra cima, outra mais pra baixo, tá? Aí é só colar. Passa um pinguinho de cola aqui. Depois vocês vão e confere se tá boa de cola. Porque uma coisa que criança pode manusear, nós temos que deixar tudo bem coladinho, tá bom? Ó. Aí já está aqui o dia chuvoso. Aí agora vamos fazer um dia com trovoadas. Então, trovoadas, eu vou colar minha nuvem aqui. Prestando atenção aqui, viu, gente? Pra ficar no retinho, no lugar certinho. Ó, seguro. Vou passar um pouquinho de cola aqui. Segurei. Venho aqui. Levanto e vou passar a colinha aqui. Depois a gente só vem retocando. Antes de entregar para o cliente, você olha. Tá vendo aqui, ó? Pinguinho de cola. Ainda vamos botar os raios, né? Levantou, porque eu não colei, tá colado todo. A gente levanta aqui e bota uma saída aqui. E a outra, ó, que as pontinhas não estão coladas, a gente bota a outra saindo aqui. Tá vendo? Chuvas e trovoadas. Isso aqui tá só as trovoadas ainda. Quando começar a chover, passando a cola. Agora aqui e aqui, ó, os trovões começaram, que às vezes só tá trovejando, não está chovendo. E agora o tempo frio, as nuvens estão bem carregadas, né? As nuvens estão azul escura, né? Que é aí que a gente vê que vai chover logo logo e o frio, que às vezes o tempo tá só assim carregado, só tá frio, né? Aí eu vou colocar aqui só para poder ver mais ou menos, ó, certinho. Eu tava esquecendo, para variar, né? Vou botar você para cá. Ó. Vai ser do mesmo jeitinho. Segurou. Venho com a tinta PVA, abasteci, vou tirar o excesso e vou vir. Venta muito frio, que tá dando um floquinho de neve. Tão frio que tá.
aproveitando que tá na hora da gente organizar as coisas para volta às aulas, né? Então agora é só tirar, ó. Mesmo jeitinho, tá vendo? E tá aqui. Aí aqui eu vou e vou colocar mais uma nuvenzinha. Uma cidade igual essa que eu moro, gente, eu vou dizer para vocês. A professora usa mais só a do sol, porque é quente. Então, ficou assim. Agora, vamos só dar uma enfeitadinha aqui na nossa janela, que vai ser assim. Como o tempo está hoje. Aqui eu vou colocar esse pregador. Esse pregador tinha lá no site, não sei se ainda tem, de coruja. Então, vou pegar aqui o meio da janela. Eu sempre faço isso para não, para ficar tudo certinho, viu, menino? Vou apertar aqui, é o meio da janela, aonde eu vou colar a minha coruja, vai estar na janela. Ela que vai trazer falando do tempo. Então, vou botar aqui, ó. Que aí, ó, deixa eu botar aqui como é que tá o tempo aqui hoje. Ó, vou colocar aqui. Deixa eu só enxergar aqui. É difícil de enxergar, mas vai ficar assim, ó. Tá vendo? A coruja que vai trazer. Aí, agora aqui eu vou dar uma enfeitadinha na minha janela. Então, aqui são florzinhas que eu faço com marca, ou com furador, né? E aí, eu vou botar umas florzinhas aqui na nossa janela, né? Bem bonitinhas. Pra não ficar só a janelinha sem um enfeitinho. Vou colocar aqui uma aqui, grandona, e outra grandona aqui. Aí aqui agora vamos colocar umas cores, né, mais legalzinha, tá bom? Então aqui uma, aí aqui outra. Aqui essa e aqui essa. Vamos botar mais azul. Olha, vai ficar assim. Então, vamos organizar aqui para deixar nossa janelinha bonita. Então, vamos lá. Primeira cola aqui. Para ficar aqui no cantinho. Tá vendo? Aqui. Aí aqui eu vou botar uma cola aqui, outra aqui, e uma aqui no meio, logo antes que saia do lugar. Aí agora a gente vai colocando aqui, ó. Aqui, e outra aqui. Aí uma aqui, e outra aqui. E ficou assim a nossa janelinha do tempo, tá bom? Então vamos lá. Pra fazer essa janelinha, nós utilizamos o gabarito janelinha do tempo. Ele é composto por duas placas, a placa da janela e a placa dos acessórios da janelinha do tempo, tá? E com ela você vai fazer essa lindeza aqui, que é essa janelinha, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado e não sai do vídeo, porque já já vai ter ensinando a montar o painel, tá bom? Beijo! Então, agora vamos para a montagem da nossa janela, como eu tinha falado com vocês. Então, o que eu peguei? Eu peguei o próprio gabarito, ó. Eu coloquei em cima, recortei. Coloquei o gabarito em cima do EVA, recortei e ele ficou desse tamanho. Isso aqui é para ficar o tamanho da placa do próprio gabarito de janelinha do tempo.
tá? Feito isso, o que eu vou fazer? Eu gosto sempre de colocar um fundinho. Então, eu vou pegar o EVA lilás e vou colar em cima e vou recortar. Vou recortar aleatoriamente, tá? Não vou seguir uma ordem, ó. Tá vendo? Só mesmo assim. Vou colar aqui, seguro. Tá vendo? Venho pro outro lado e vou passar a cola. Que depois eu venho só acertando onde eu colei, não ficou coladinho, tá? Ó. Feito isso, eu venho com o estilete. Pode ser o estilete de precisão, como vocês quiserem. E você pode fazer, ó. Ó, como é que eu vou fazer? Vou fazer assim, ó, movimentos aleatórios, ó. Tá, ó. E toda a volta. Não vou medir 1 centímetro, 2 centímetros, não. Eu vou fazer dessa forma. Eu já ensinei medindo. Agora eu vou fazer sem medir. Vendo? Venho aqui também. Isso eu vou fazer em toda a volta do nosso, da nossa base. Bom, deixa eu só tirar aqui e vou cortar. Que não saiu direito, você vai e retorna com o estilete. Mas se você quiser fazer isso na tesoura, dá pra fazer? Dá, vou fazer uma aqui com a tesoura pra vocês verem uma parte dele. Aqui, ó, feito isso aqui, ó. Deixa eu só endireitar essa partezinha assim que ficou aparecendo e eu não gosto. Aqui, ó. Aqui eu vou fazer pra vocês verem como faço com a tesoura também. Aqui, ó. Aleatoriamente, você não precisa ter um padrão. Ah, em cima vai ficar mais largo. Não precisa ter um padrão nisso. Tá bom? Ficou assim. Tá? É esse acabamento aqui que eu quero. Deixa eu só tirar aqui um pouquinho, aqui ficou um pouquinho de excesso do movimento. Pronto. Então, ficou assim. Aí, como eu vou fazer minha janelinha do tempo? Posso colocar ela aqui, ó. Aquela janelinha que a gente já fez. Então, ó. Essas pecinhas a gente não vai colocar aqui. Essas pecinhas vai ficar com a professora. A professora aqui. E aí, o que que eu fiz? Lá no site da Ateliê do Palhoto, você encontra as a palavra, né? A frase. Isso aqui é o tempo hoje, ó. Tempo hoje. E o, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou botar em cima do EVA, riscar. E depois vou pintar. Eu vou mostrar para vocês como eu fiz esse jeito aqui. Então, eu vou pegar aqui o O, que eu ainda não tinha feito para fazer com vocês. Vou pegar aqui o giz. Vocês já conhecem o giz em gel, que eu já mostrei no vídeo. Que é o giz em gel, Mega Gel Color. Esse aqui são as cores tradicionais. E eu vou fazer assim, ó. Vou deixar aqui, eu vou. Tipo que eu colocasse o dedo aqui no meio e vou pintar só até aqui. Vou aqui do outro lado, boto o dedo e vou pintar a partir daqui, tá bom? Vou fazer pintura a partir daqui. Aqui no meio eu faço só essa voltinha aqui para ele não ficar sem. Ó, tá vendo? Pintei aqui e aqui. Aí agora aqui eu venho com o meu pincel e a minha tinta óleo. Já deixo aqui no meu vidrinho, espalhar e vou utilizar só aqui no meio, para dar a luz, aqui no meio, ó. Tá vendo? Ó, por isso que ele ficou assim.
Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, vou deixar já minha placa, ó. Essa base aqui da nossa janelinha, eu vou colar aqui, né? Base aqui, bem coladinha mesmo. Se você quiser fazer ela nessa posição, pode, mas eu vou botar o meu assim, tá? Seguro. E vou colar. Então, eu vou pegar aqui, vou utilizar a cola aqui, logo na base aqui. Não pode colar o coisa do meio, viu, gente? Porque isso aqui tem que sair. Vou ver aqui a quantidade do dedo, três dedos cada lado. Três dedos meu, né, gente? De vocês. Vou fazer a medida. Aí, agora aqui, ó, venho aqui, vou passar a cola. Por que que eu coloquei a coruja? Pra ter um animalzinho, né, aqui. Então, ó, mesma coisa, ó, passa a cola, tá vendo? Ó. E aqui eu levanto e vou passar a cola aqui onde eu não tinha passado. Tá vendo? Olha, agora eu venho com os dizeres, né? Que é o tempo hoje. Hoje, tempo, o tempo hoje. Tá bom? Então vamos lá. Passar a colinha na letra O. Vou subir, gente. Eu vou acompanhar a linha dentro. Como esse aqui, esse meu inverto é linha, dá para me acompanhar para ficar mais ou menos no mesmo tamanho, na mesma altura. Ó, e o bom das palavras prontas lá do ateliê é que você não tem trabalho de ficar colando uma letrinha por de vez. Você já faz o recorte, já corta tudo e não fica aquele trabalho. Ficar colando, ah, letrinha tal, ah, letrinha tal. Então, já sai assim, já podia ter muitas palavras lá, né, para facilitar a nossa vida. Então, lá você encontra parabéns, você encontra quantos somos, cantinho da leitura, tá? Vocês encontram isso tudo lá. Então, ó, feito isso, ficou assim. Então, assim ficou o nosso painel, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado, porque aí, isso aqui vai ficar com a professora. Aí, a professora vai mudar, hoje o tempo tá chovendo. Aí, a professora vai e coloca lá que tá chovendo, tá bom? Então, assim por diante. Eu espero que vocês tenham gostado. O gabarito que nós utilizamos, como eu já falei, na parte de montagem, nós utilizamos o gabarito Janela do Tempo, tá? Ele é composto pelas duas placas, mas vem mais dois estêncils, né? Para fazer a chuva e o tempo frio, tá bom? E utilizamos também a frase O Tempo Hoje, você encontra lá no site, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Não esquece, tudo que é utilizado aqui, você encontra no site www.ateliefabipalioto.com.br. Tchau!